Bom dia a todos. Bom, eu estou dentro de um jogo. Aqui é um cenário de um jogo, tá? Como um jogo de realidade virtual. Nesse jogo tem o cenário e tem os personagens. Tá? Eu sou o personagem central desse jogo. Esse jogo chama-se Andragogia, o jogo da vida real. Nesse jogo, o meu personagem vai subindo de fases. Subindo de fases. Tá? Começou do nada. Do nada. Esse jogo retrata uma civilização antiga. Atlântida e Lemúria. 10.000 anos antes de Cristo. Então, 12.000 anos atrás. Então, 12 anos atrás não existia dinheiro. Então, aqui não se conhece dinheiro. Como eram feitas? Então, eu preciso ganhar aliados. Eu preciso, porque aqui o meu mundo tem que ser construído em cima da amizade, em cima da economia solidária que existia antes do capitalismo, antes do dinheiro. Então aqui, ou eu faço eu mesmo, tá? Ou é feito pelos nossos amigos. Minha casa precisa de pintura. Eu não vou pagar para pintar. Ou eu pinto, tá? Ou eu faço amizade com um amigo que sabe pintar. E pela ajuda que ele dá aqui, eu vou ajudá-lo em algum. Eu vou ajudá-lo. Para compensar as horas que ele gastou me ajudando a pintar. Tá. Então o meu personagem, eu vou assumir o personagem persa, Califa Al-Hassan, que era o detentor de uma sabedoria milenar, que veio dessas civilizações antigas, evoluídas, avançadas. A superciência, tá? Que foi o berço da ciência ocidental. Os europeus foram na Pérsia antiga e beberam do conhecimento de Al-Hazen e trouxeram para a Europa, modificando, alterando, retirando coisas, simplificando. Então, eu sou um pesquisador etnográfico e eu estou recriando as ideias desse pensador em 3D, em um jogo. Andragogia, o jogo da vida real, é um jogo da alta magia, da antiga religião, da velha religião da deusa mãe. Então, nessa ciência genuína existem princípios, existem fundamentos. Andragogia, o jogo da vida real. Dentro desse jogo existem fases. Por exemplo, eu
vou adquirir o título de sultão quando eu tiver 4 esposas que saibam umas das outras, que aceitem umas às outras e que concordem com esse arranjo, tal. Eu já tenho 3. Na hora que chegar a 4ª, completa-se. E eu sou coroado sultão Al-Hassan. E no dia que eu matar um touro de mais de 200 quilos, eu vou ser coroado Califa Al-Hassan. E junto com o título de califa, eu também vou receber o título de imperador. O jogo é muito simples, tá? Leia Pequeno Príncipe de Exupéry. Exupéry, Pequeno Príncipe, tá? Só que eu vou reescrever o Pequeno Príncipe, porque agora vai ser o Pequeno Imperador. Eu criei um mundo, tá aqui, esse mundo é só meu. E nesse mundo eu sou o imperador. A superciência, a ciência genuína, a alta magia, a antiga religião, segue princípios diferentes da ciência ocidental, da academia, segue princípios diferentes da religião, de todos os movimentos esotéricos. Difere de tudo. Por quê? Porque ela une ciência e religião, falando a mesma linguagem, a dialética. Tese, antítese, síntese, simples. Então, para seguir o método da ciência genuína de Al-Hassan, da alta magia, da antiga religião, você não pode pregar verdades. Você pode propor teses. Essas teses precisam encontrar antítese. E quem viu a tese e viu a antítese, tire a sua conclusão, sem réplica nem tréplica. Então tá. Hoje o califa Al-Hassan, meditando no meu lago, né, que estou com uns probleminhas lá, eu plantei um aguapé, encheu. Tá? Hoje eu tive uma mortalidade e eu já tinha sido avisado que o aguapé rouba oxigênio. Então, eu estou tirando, jogando fora aguapé, para deixar o mínimo possível para que não roube o oxigênio dos peixes. Meditando lá, falei, pô, Califa Al-Hassan, você é o mestre dos magos, porque o praticante da superciência, da ciência genuína, o praticante da alta magia, o praticante da antiga religião, da velha religião da deusa mãe, chama-se para o homem mago, para a mulher feiticeira. Falei, porra, você é o mestre dos magos, cadê? Não adianta. Poder, você tem que mostrar poder, porra. Poder, segundo meu amigo, poder nada mais é do que produzir efeitos. Você precisa produzir algum efeito. Ele falou, são cegos, porque só basta vir aqui e olhar e sentir que aqui tem algo diferente nesse espaço. Tá? Você ao entrar desse portão, você entra para outra realidade. Aqui eu não sigo as regras da sociedade. Não sigo as regras. Ele falou, tá bom, vamos começar a minha metodologia. Vamos seguir a metodologia de Al-Hassan. Ao invés de trazer
verdades, respostas. Nós trazemos teses, hipóteses, perguntas, questões. Aí eu falei, tá bom, Al-Hazen, então me dê uma questão, me dê uma pergunta que impacte. Ele falou, tá bom. Faça uma fogueira e faça a seguinte pergunta. Leve a seguinte questão. Censo do inferno. Quem você acha que a fogueira do inferno vai queimar mais? Ateus ou cristãos? Falei, porra, tá bom, eu posso também responder essa questão? Pode. Tá. E abra os comentários, tá? O bom é vídeo resposta. Meu canal está aberto para receber as antíteses. A tese que eu vou trazer, né? Tem uma questão, precisa ser respondida. Nem que seja precariamente, vamos respondê-la. Tá? Com as ferramentas que eu tenho, com a vivência que eu tenho, do meu ponto de vista. Eu posso dar, tenho direito, é constitucional. A fogueira do inferno vai queimar mais cristãos ou mais ateus? Bom, eu sou matemático, eu já falei. E Al-Hazen também era matemático, eu já questionei ele. Olha, se nós formos olhar em números absolutos, existem mais cristãos do que ateus. Então, essa resposta poderia ser dita simplesmente com categoria cristãos. Pronto. Por quê? Porque existem mais cristãos. E a comunidade de ateu é restrita, é um pequeno grupo. Então, claro que vai para o inferno, vai queimar no inferno mais cristão do que... Ele falou, porra, vamos então falar em termos relativos. Eu falei, porra, aí vai ter significado. A nossa tese vai ter significado. Então, é em valores relativos. Então, nós temos 200 milhões de habitantes. Vamos arredondar para ficar mais fácil a conta. Quantos cristãos? Quantos ateus? Vamos dizer que nós temos pelo menos 75% de cristãos. E os ateus ali fica misturado, né, com religiões afros, tá, e outras religiões indígenas, movimentos esotéricos e tal, e não são cristãos. Mas eles não têm coragem de se declarar não cristão. Não tem. Então, vamos dizer que os ateus sejam 5% da população. Mas vamos colocar em proporcional. Vamos colocar 10% para ficar melhor. Então, cada ateu que for queimado na fogueira do inferno vale a mesma coisa que 10. Precisa 10 para empatar. Se a fogueira do inferno queimou um ateu, para dizer que queimou mais ateu do que cristão, então precisa queimar 2 ateus e 19 cristãos. Aí a gente sabe, ó, queima mais ateu. A fogueira do inferno queima mais ateu do que cristão. Tá? Então, assim, vamos ser justos. A alta magia trabalha com o princípio da justiça. Tá? Da justiça.
a fogueira do inferno vai queimar, mas vai queimar vamos colocar relativamente, porque tem que ter essa, né? Tem que ter essa comparação, tem que ter essa proporção. Então, relativamente, mais ateus ou mais cristãos? Porra, ficou uma questão. Para responder isso aí com profundidade, nós temos... Primeiro a gente tem que dizer quem vai para o inferno. Quem é que vai para o inferno? Quem é que vai queimar? Quem fez algo tão terrível que vai queimar na fogueira do inferno? Bom, toda religião, todas as filosofias, todos os movimentos esotéricos, tudo, inclusive o fundamento do cristianismo está na verdade. Nas palavras de Jesus, ele mesmo disse: eu sou a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, vamos dizer que o fundamento do cristianismo é a verdade. Então, vamos dizer que quem não age com verdade vai queimar no fogo do inferno. Podemos dizer isso? Podemos, né? Nós estamos aqui analisando analiticamente, tá? Como um cientista. Eu sou um cientista da academia, então eu sou um cientista analítico. Vamos analisar essa questão analiticamente. Eu sou mestre pelo INPA, Instituto de Matemática Pura e Aplicada. Eu sou mestre pela UNB. Então, eu tenho autoridade de cientista. Sou membro de sociedade esotérica. Eu tenho autoridade de místico e esotérico. E por isso eu sou mago. Por isso eu sou um discípulo de Al-Hazen, que quero superar o mestre. Sinto muito, Al-Hazen. Em tudo eu entro como discípulo e saio como mestre. Tá? Saiba que eu vou querer te derrubar. Eu tenho mais do que você. Eu tenho que te superar, eu sou obrigado a te superar, porra. Mas vamos lá, né? Vai queimar na fogueira do inferno relativamente mais ateus ou mais cristãos? Vamos pegar a verdade como parâmetro. Bom, não existe nada mais que um cristão compactua do que com a mentira. Cristão compactua com a mentira. Então, quem compactua com a mentira pela própria vai queimar no fogo do inferno, bicho. Tu não vai pro céu, não. Não vai pro céu, porra. Tu tá ferindo o princípio fundamental da sua religião, cara. Que é a verdade. Não vai. Então, omissão é compactuar com a mentira. Omissão é compactuar com a mentira. Então, se nós sabemos que os políticos roubam, que eles são desonestos, que eles são mentirosos, que eles são isso, e nós não tomamos nenhuma atitude, nós somos omissos, então nós vamos queimar todos. A população toda do Brasil vai queimar no fogo do inferno, porque ninguém faz nada, fica todo mundo omisso. Vai queimar.
Os casados que estão insatisfeitos, mas permanecem nos seus casamentos, de fachada de mentira por questões materiais, por questão por medo de ficar sozinho e tudo, e fica suportando um casamento. Então você está compactuando com a mentira, porra. Então você vai queimar no fogo do inferno. Sinto muito. Os meus colegas da EAP, a direção da EAP, todos compactuaram com a mentira que armaram para cima de mim. Eu sinto muito. Todos vocês queimariam. 100 e poucos professores, todos queimariam no fogo do inferno. Vocês compactuaram com o que a gestão de André Lúcio Bento, Simão de Miranda, Mano Menezes, Leda Borges, mais, tá, as denúncias da professora Gilsa e da professora Patrícia Nazário de assédio contra mim, foi tudo mentira, porra. Vocês compactuaram com a mentira, tá? E sinto muito. O sindicato também, vocês todos do sindicato, vão queimar na fogueira do inferno, porra, porque vocês ouviram a minha história e vocês preferiram ficar neutro porque vocês eram professor contra professor. Vocês só entram contra professor contra o Estado. Então, sinto muito, cara. Tá? Vocês compactuaram com a mentira. A mentira prevaleceu, a mentira não pode prevalecer. E você, Patrícia Nazário, você vai queimar no fogo do inferno, com certeza. Porque você contou a pior das mentiras, porra. Você fez declarações de amor para mim, eternas, tá? Coisas de alma gêmea, para depois me dar um vácuo, tá? No nosso último encontro, você tinha que ter dito, ó, terminou aqui. Porra, você alimentou uma mentira, tá? Tá lá no Código Civil, mentir no relacionamento é crime. Se um homem mentir para uma mulher, ele pode pegar a Maria da Penha. E se a mulher mentir para um homem, porra? Mentir que tá apaixonada, mentir que você é o príncipe encantado, que você é o amor da vida dela, que por você, sabe, ela vai fazer tudo. Você ilude as pessoas. E eu não sou o único, você sabe disso. Essa é sua metodologia. Você assediou vários homens dentro da EAP. Só que eles não têm coragem de te denunciar. Eu tenho, tá? Você assedia. E seus alvos são todos homens com necessidades especiais. Tá? E todos que sabem dessa história vão queimar no fogo do inferno, porque também estão compactuando com a mentira. Os meus colegas da regional, vocês sabiam que as minhas propostas eram avançadas, eram evoluídas, eram eficazes, tá? E vocês aceitaram a diretora me devolver sem nenhuma explicação, tá? O diretor, o coordenador pedagógico e o coordenador da Unieb, vocês aceitaram, tá? A escola, a mesma coisa, CF11, tá? Por mim, vocês vão todos queimar no fogo do inferno, porque vocês compactuam com a mentira, com o errado. Vocês sabem que o que vocês fizeram comigo foi errado, porra. Vocês não me deram direito de fala. Direito de fala. Mesmo o meu trabalho tendo uma aceitação de quase 100%, tinha uma proposta linda, vocês não permitiram que eu falasse para os meus colegas, cara, que eu compartilhasse, que mais gente entrasse no meu projeto dentro da sua escola para a gente revolucionar a sua escola, transformar a sua escola. Sinto muito. E vocês me prejudicaram intencionalmente, cara. Eu tô doente, tá? Tô doente. Tá? Meu último laudo do psiquiatra, tá? Sem condições de voltar ao trabalho, tá?
Tanto é que eu estou aposentado por invalidez. Tá? Meu diagnóstico lá é loucura, porra. É loucura. Tá? Eu não faço mais parte da sociedade, não faço mais. Tá? Minha última decepção foi com a minha família, porra. Minha família, que poderia me aparar, me acolher. Todos viraram as costas para mim, meus filhos, meus irmãos, minha mãe. O único, meu pai, porque estava precisando de mim, chegou, tá? Sinto muito. Mentir, enganar é um crime. E você presenciar, você saber dessa mentira e não contar, também é um crime. É omissão. Vai queimar no fogo do inferno do mesmo jeito. Se você presencia uma mentira, se essa mentira ainda gerar uma injustiça, como a que gerou comigo, você sabe dessa, você tem ciência que essa mentira gerou uma injustiça, que essa injustiça gerou danos físicos, mentais e psíquicos numa pessoa a ponto dela largar tudo. Eu não acredito mais na sociedade, porra. Não quero saber mais de você, não quero saber de família, não quero saber de ninguém. De ninguém, tá? Agora é minha vez de rejeitar vocês. Vocês não rejeitaram. Tem 4 anos que eu estou aqui com esse projeto, porra. Esse projeto não é meu. Não é meu, cara. Esse projeto é da comunidade. Esse projeto é da comunidade, tá? Olha só, se nós aprendermos a construir essas casas em regime de mutirão, a preço baixo, com materiais que a gente recolhe no lixo ou compra a baixo custo, se a gente conseguir, quantas famílias aqui estão morando em situações de vulnerabilidade, nós poderíamos nos juntar e vir para cá. Cadê que os cristãos fazem isso? Eu fiz um mutirão dessa casa aqui, eu convidei 100 pessoas. Falei, ó, tem uma proposta científica, tal, bioconstrução, tal. Mandei para os meus 100 colegas da EAP. Sabe quantos vieram aqui? Veio um. Eu falei, porra, eu não tenho eu só tive um amigo e ele veio porque ficou com dó, porque sabia que ninguém vinha. Tá? Tanto é porque ele só veio uma vez e nunca mais. Porra, se esse um tivesse ficado, puxado mais outro, a gente aprender a fazer isso aqui. Mas isso o cristão não sabe fazer. Não sabe fazer. Ele não é solidário. Então, se você não tem solidariedade, meu amigo, você vai queimar na fogueira do inferno. Vai queimar. Sabe? Sabe quem que está vindo me ajudar aqui? Sabe quem que está vindo? Alcoólatras, viciado em cocaína, viciado em maconha, viciado em crack, tá? Que eu estou ajudando usando a política de redução de danos lá de Portugal, tá? Acolhendo essas pessoas, ouvindo a história delas, vendo o que é possível fazer, dando dicas de alimentação, de tudo, levando para o CAPS, levando no AA, levando no NA, tá? Com meu dinheiro, com meu recurso próprio, levando, tal, encaminhando, sabe, essas pessoas, tá? Os foragidos da justiça que eu ajudo a se entregarem, a cumprir a sua pena, tudo, sabe? Essas pessoas é que estão vindo me ajudar aqui, tá? É que estão vindo me ajudar. Eu não tenho nenhum amigo cristão, não tenho. Não tenho. Meus amigos nenhum frequentam a igreja, nenhum. Sinto muito. Sabe? As pessoas dentro da associação, porra, vocês sabem que meu projeto é ecológico, meu projeto é humanista, meu projeto vai ajudar as crianças, meu projeto. E vocês preferem a mentira, preferem quem faz as coisas para se promover? Porra, vocês elegem a mentira. Eu acho que quem escolhe a mentira no lugar da verdade, quem escolhe alguém que não tem proposta de alguém que tem propostas sérias,
Sinto muito, vai queimar no fogo do inferno. Se já não está queimando, porque eu acredito que o inferno é aqui mesmo. Tá? Essas pessoas todas, é por isso que vocês estão queimando. Por isso que a vida de vocês não anda, patina. Por isso. Por quê? Porque vocês já estão no inferno, vocês já estão queimando no fogo do inferno todo. O cristão talvez seja a cultura que mais compactua com a mentira, com o falso, com o errado, com a injustiça. Quem mais compactua são os cristãos. Então eu acredito até que o inferno é dos cristãos. Eu acredito, porque isso está em Brumas de Avalon. Onde a nova religião chegou, chegou a dor e o sofrimento. A nova religião é o cristianismo. Por quê? Porque é cheio de pessoas falsas, porra. Pessoas falsas, tá? Pessoas falsas.